Bom dia, meus amigos do YouTube. Mais um dia de pesca. Dia chuvoso, totalmente nublado. Pesqueiro Moinho chegando agora. Tá cheio o pesqueiro hoje, ó, gente. Lotado. Vamos encostar aqui e ver o que a gente consegue aí. Vamos ver se a gente consegue alguma ação pra colocar no canal aí. Bom dia a todos. E fiquem aí, curtam aí o vídeo. Vamos ver o que a gente faz. Um abraço. É, tem dia que eles puxam mais pra lá, que eles batem mais pra lá. Essa filmagem aqui.
aquele bambuzal ali. É, mas tem que ficar lá. Hã? É assim, aqui de manhã fica lá. Depois eles vêm mais comigo. Na parte da tarde eles vêm pro meio da represa. Mas aqui hoje tem muita gente. Agora aqui é duro pegar pacu, hein? Nunca pesquei quem quiser. Pode pegar no fundo. Veio de domingo aqui, eu nunca vi de domingo. Primeira vez que eu venho de domingo. E vai chover, viu? Não achei que tivesse tão cheio. Tendência a chover, viu? Eu queria pescar na pequena, na hora que eu cheguei já tava cheio. Começar a chover, isso aqui tá derretendo. Começar a chover, eu vou buscar o guarda-chuva lá no carro. Aqui você tem que praticar paciência. Vou começar com uma frutinha pra ver. De fundo. Ver o que que dá. Não sei se tão longe não. Cadê a bola? A bolinha. Não vi a bolinha. Tá tudo certo, não tem nada errado. Ali é bem fundo, viu? Tem uns 2 metros aí naquele meio. Não, eu falo aqui, tá vendo? É porque se embramar ali na boia, né? Não pega não. Não entendi. Varinha de mão você tá usando o quê? Bichinho? Não, é só bichinho. Se for tilapa, só no bichinho. Não tem outra isca pra tilapa. Tilapa é só bichinho. Eu já tentei macho, já tentei super mais em macho pra tilapa, mas tilapa tá estranha, viu? Compraram 400 quilos de tilapa aí, quinta-feira. Aqui? Só que Nesse aqui ou em outro? aqui, sexta-feira, nós pescamos na beirada ali, ó. Teve nem que pegou 60 quilos de peixe. Beleza, Deus. Tudo com a boinha assim. Não levaram os peixes tudo no mesmo dia? Boinha assim, ó. Pegaram quase tudo. Levaram os peixes tudo no mesmo dia, pô? Pegaram quase tudo. Na festa. Tá bonita a cidade? Bonita. Peguei tilapa de 1,2 kg. Colocaram 400 quilos e levaram tudo, pô. Aqui ah não, 400 quilos de peixe é peixe pra caramba, hein? Mas você falou que levaram, teve gente que levou 60, vai Não, somando aí. um levou 60 e eu levei 15 tilápias. Outro não Um levou. ou outro que pegou bastante. Outro não levou nada? Pegou. Não pegou nada. Teve mesmo que nem veio pescar e não pegou nada. Ai, Deus. Começou a bater na beiradinha, nós estávamos tudo na beiradinha com a boinha. Meio metro de linha assim, ó. Você não acredita na boinha. Mas o japonês e o baixinho tava aí, né? Eles manjam. Eles sabiam que o peixe ia encostar ali. Quando torta, eles sabem. Os caras já são macaco velho? Ficar procurando os peixes, sabe? Sexta-feira. Os caras rodeando ali, ó, até que eles viram o cardume. A hora que eles viram o cardume na beirada, começaram a pescar só na beirada. Com a boinha, o tantinho assim de linha só, essa boinha. Em cima da sala. Do jeito que caía, já esperava um pouquinho, já
copiar, ué. Não, mas né, eu já tentei ali, o rapaz tá tentando, se entra uma, pode encostar lá que pega. É, pescaria é Cada dia, né? dia a dia. Cada dia esse lá tá tão nós aqui, eu pra encostar, viu, cara? Não sei o que acontece, né? O dia que cortaram os pacu, no outro dia pegou só no bacon. Eu vim no outro dia com o bacon, não peguei nenhum. Tava entrando na noda. Tava entrando na noda. Ah, cara, o bicho escolhe o que comer, né? Pesquei na boia hoje, tava pescando com essa ponta inteligente. Tava quebrando todas as pontas da vara. É? Indo na boia. Não quebra nada. Alguma coisa passou nessa linha sua aí, ó, da pequena. É, Só passou, só. não, eles passam. Esse dia cortou, às vezes eles cortam a linha do movimento. Passa, corta a linha. Pior que aqui, às vezes, na beiradinha, os pacu vem pegar dessas varinhas pequenas. O baixinho pegou 13 pacu a semana passada aqui com uma vara. Mas você tem que estar preparado, caçoado, com elástico, senão Foi isso aqui, você arrebenta tudo. arrebenta tudo. O bicho é bruto, velho. Bruto. Pegando a varinha, se não tiver o elástico, se não tiver caçoado, ele corta a linha se não tiver caçoado. E no bichinho, É? Pega tudo no bichinho, cara. Esse dia o meu colega estava pescando do meu lado ali na frente, ele estava pescando com vara comprida, começou a entrar na castanha. Ele apanhava só um pedacinho de castanha, de nós, só um pedacinho. Ele pegou dois, conseguiu tirar dois e cortou 4 linhas dele. Mas castoado? Não, estava sem. Depois ele colocou um anzol comprido e pegou dois. Sabe aquele anzol mais comprido? Sei. Aí não cortou mais. Eles passando a tua linha. É? Bicho, Tá tudo aí andando, mas tá comendo. bicho sem vergonha. Mas os caras cortaram o capinzinho daqui, ó. É. Mas nenhuma menina pequena não pegando, nem outro lá ainda. Do outro lado eles não cortaram. Rapaz, eu acho que eu vou buscar o guarda-chuva, viu? Acho que vai chover. Vai dar, vai ver um ponto bom pra tilápia ali, viu? O cara pegou tilápia pra casinha. Capinzinho ali, né, velho? Vou colocar essa vara de mão aqui, só que essa aqui tá caspada. Deixa eu chover aqui, senão não ia nada aqui.
que nem você tá pescando aí, ó. É a tilápia porque ela gosta de barranco. É, ela fica tudo no barranco, não fica na areia. Se você pescar com vara comprida, vai cair no buraco. Tá com vara comprida aqui só pra ver se bate um pacu. Falar nisso, eu já vou, as meninas falaram, por favor. Pescar na namoradinha. Opa! A vara grande é ruim por isso, você manobrar ela no lugar que Ainda mais que essas árvores aqui, tá perto, tá? muitos montes de árvore aqui. É gostoso pegar as bichas, hein? É. Eu bobeei, eu demorei pra ir atrás dos caras. Eu fui, depois parou. Barulho do ângulo. Peguei uns caramujo, quem sabe, né? Às vezes entra no caramujo, né? Pega lá, pé. Né? Pega lá no pé. Do lado, é bastante raça. Ali, só lá que tem beirada. Mas tem que pegar coisa, né? Não? Tá para esperar. Cadê o castoado? Vara pequena castoada.
E o peixe tá comendo, rapaz, tá batendo. Você vê o peixe bater aqui, ali e acolá, só não tá comendo. É, galera. Hoje a pescaria moiou. Sem peixe, sem fisgada, até agora. Quase 4 horas da tarde. E nada de peixe. Também o pesqueiro hoje tá cheio. Pesca leve hoje tá cheio. Né? Quem sabe ele pega, né? Tem que sair de perto para pegar o pé da mão. Você fica muito perto, não pega. Ai, Jesus. Não é fácil não. Tem dia que o dia é do peixe, hoje é o dia. Dia do peixe. E a gente tá aqui lutando ainda. Lutando. Mas a esperança diz que é a última que morre, né? Então vamos lá. Vamos continuar com a esperança. É, galera. Hoje a pescaria tá ruim. Não tem peixe, não tem peixe, não tem peixe. Aqui tá dinheiro, eu não saiu nem 10 quilos do pé, o peixe por dia. Então, hoje é o dia que ele ganha dinheiro. Hoje é o dia do lucro. É o dia do prejuízo e o dia do lucro. Hoje é o dia do lucro. Lucro dele, né? Nossa, prejuízo.